O teste de hoje é para saber se aquela pessoa que você está apaixonado ou então já namora tem ou não tem a ver com você. Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. Se você gosta de vídeos de testes, jogos e curiosidades, inscreva-se aqui no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Não se esqueça também do meu like para que você possa receber os vídeos assim que eles forem postados. E no final, tem o salve da galera e o salve especial para os 10 primeiros que comentaram aqui no vídeo anterior. E confiram também o resultado do desafio dos números e das 10 primeiras pessoas que responderam corretamente. Vamos começar? Então, responda as perguntas e vá somando a pontuação para no final você saber o seu resultado, ok? Como você se descreve? Você gosta mais de pessoas quais cores de roupa você mais gosta de usar? O que você gosta de fazer nas horas vagas? Quando você vai a uma festa, você tem vergonha de dançar? O que as pessoas, em geral, dizem de você? Você tem muitos amigos e amigas? O que você acha de você como namorado? Você se considera uma pessoa? Você se acha atraente? Conheça agora o seu resultado. Se você fez entre 100 e 150 pontos, você é uma pessoa mais pacata e tranquila e prefere pessoas que gostem de conversar, trocar ideias, assistir um filme juntinho, passear em lugares legais e mais calmos. Admiram pessoas audaciosas e aventureiras, que gostam de esportes ou outra atividade radical ou diferente.
Se você fez entre 160 e 240 pontos, você é uma pessoa ativa, que gosta de sair, ter amigos, praticar algum esporte e estar sempre em contato com a galera. Gosta de pessoas extrovertidas, mas também tem uma quedinha pelos tímidos. Só não gosta muito de pessoas pegajosas e ciumentas demais. Se você fez entre 250 e 300 pontos, você é uma pessoa muito extrovertida, que gosta de estar com pessoas e em locais descolados e diferentes. Não dá muito certo com pessoas tímidas devido ao seu jeito espontâneo de ser. Prefere aqueles que curtem esportes radicais ou alguma atividade peculiar. Gostam também de pessoas populares, com muitos amigos e fãs. E então, galera, como foi o teste? Você acha que deu certo ou não deu certo para você? Me conte aqui nos comentários e participe da pesquisa clicando no cartão. Compartilhe o vídeo e não deixe de curtir a página da Incrivelmente Curiosa no Facebook. O link está na descrição do vídeo. Os números corretos foram 7, 9, 0, 1 e 7. E as 10 primeiras pessoas que responderam corretamente foram... E o meu salve especial vai para... Vida de Beatriz, Ninja Sombrio, Beatriz Vieira, Z Vitória Kawai, hashtag AmoFoca, Família Focorujas TV, Thaís e Taila, Yasmin Brufato, Matheus Souza Mito, Gabriel Oliveira, Débora Rodrigues. E também para toda a galera que está sempre curtindo e acompanhando o canal. Muito obrigada! Eu espero que você tenha curtido o vídeo de hoje e obrigada por se inscrever, me dar o seu joinha e compartilhar. Beijos, galera, e até o próximo vídeo!